Muito da hora. Segue 10 fatos sobre mim. Primeiro, o meu nome é Wellington. Segundo, eu tenho 8 anos. 3, eu gosto muito de chocolate. 4, eu gosto muito de miojo. 5, eu não gosto de comida. 6, eu gosto muito de doce. 7, eu gosto muito de assistir desenho. 8, eu gosto de tirar pipa. Eu gosto muito de tirar pipa. 9. Eu moro. Eu moro em São Paulo. 10. 10. Eu tenho? Hã? Não, já falou, né? Foi no cidade. Já falou. Fala aí com a galerinha. Computador. Fala aí com a galerinha. Era o computador, galera. Gente, escreve na sua.